Fala, meus amigos! Começando mais um vídeo aqui no canal Minha Net. E no vídeo de hoje eu tô mostrando pra vocês o vídeo do Fuscão. O vídeo aí que uns inscritos têm pedido pra mim aí mostrar o Fuscão de trampo da gente. E hoje eu vou estar mostrando pra vocês o Fuscão. Como hoje tem uma visita pra gente fazer na casa de um cliente, pra gente fazer a busca de sinal lá, eu vou estar mostrando pra vocês a nossa saída do Fuscão, mostrar o Fuscão pra vocês, o local onde a gente vai hoje, valeu? Tamo junto! Não se esquece de deixar seu like, se inscrever no canal pra estar ajudando a gente, valeu? E é isso aí, acompanha o vídeo do Fuscão aí, tamo junto! Vamos lá, trampo, Fuscão! Só não funciona o velocípio só, mas vambora! Neblina que tá aqui, ó, logo cedo. Bora! Que coisa, tá tudo aqui atrás. Esse aqui é o Fuscão. Anda bem na estrada também, ó. Na estrada de chão e no asfalto anda bem, ó. Vambora. Hoje nós vamos estar indo lá fazer uma busca de sinal lá na casa do cliente. Vambora, vou estar mostrando pra vocês aqui o Fuscão. Asfalto ali, ó. Entramos aqui. Vamos entrar aqui na estrada de terra aqui. Tá de chão ali na frente. Vamos embora. Hoje a gente tá indo lá. Vou falar de novo pra vocês aqui. Hoje a gente tá indo fazer uma busca de sinal na casa de um cliente lá. Pra ver se vai dar o sinal lá pra gente poder tá fazendo a instalação dele. Mas eu creio que vai dar sim, porque lá a gente já fez uma instalação lá perto. Aí eu acho que lá vai ter o sinal sim, vai dar certo sim. Mas vamos lá fazer uma busca pra gente ver. Agora a gente tá entrando na estrada de terra aqui, ó. Vambora!
vai pra frente, senão nós vamos dar uma cacetada no barranco. Opa! Docinho pra quê? Vambora! Olha a vista aqui que tem aqui nesse local aqui, ó. Bonito, hein? Essa região aqui é bonita pra caramba. As montanhas. Chegamos aqui no local. Chegamos aqui na propriedade onde nós vamos fazer a busca de sinal, que vai sair no outro vídeo lá, o vídeo lá da busca de sinal. Vou mostrar pra vocês como fazer uma busca de sinal, entendeu? Acompanhe aí no canal aí que depois desse vídeo aqui vai sair. Aqui é a propriedade que a gente vai fazer a busca hoje, ó. Chegamos aqui no local. Olha o Fuscão aí. O pessoal pediu o vídeo do Fuscão. Tô gravando pra vocês aí o vídeo, ó. A gente andando no Fuscão, vindo pra mais uma busca aqui de sinal, mais um serviço, entendeu? É isso aí, galera. O Fuscão é esse, entendeu? Aqui, ó. Esse aqui é o Fuscão. Vou botar pra vocês aqui por dentro. Volante, tá sujo, que é carro de trampo, né? Aí, ó. Aqui atrás fica as ferramentas, ó. Garrafa de café nossa. E é isso aí. Aqui em cima tem um bagageiro, onde a gente coloca a escada, tudo que a gente vai usar. Pano, amarra uma pena. E é isso aí, ó. Fuscar o nosso trampo, é isso aí. Valeu, tamo junto. E é isso aí, o vídeo do Fuscão foi esse. Se você gostou, deixe seu like, se inscreve no canal aí pra estar ajudando a gente, valeu? Tamo junto, forte abraço e até o próximo vídeo.